E aí galera, quanto tempo que eu não vlogo? Tô aqui em Budapeste, tá frio pra caralho, tá muito frio, tá tipo 1 grau eu acho. Tá bem mais frio do que em Cardiff, bem mais frio do que na Irlanda. Mas tá legal, tô curtindo, a gente acabou de subir nesse negócio aqui, ó. É tipo um bondinho que sobe aqui em cima, aí lá é Buda. E aqui onde a gente tá é Pest, que é o que faz a cidade ser chamada de Budapeste, né? Que são duas cidades linkadas numa só. E aqui é o parlamento. É um rolê pra mostrar pra vocês. E aí galera, bom, continua frio aqui em Budapeste e agora eu vou fazer aquilo que todo mundo faz quando vem em Budapeste, que é ir para as Termas Baths. Eu acabei de chegar aqui no lugar, tô procurando ainda onde que entra, mas eu vou, tô sozinho, meus amigos não quiseram vir porque eles não gostam da ideia de ficar no lugar com água quente, no frio e com um monte de gente estranha, que eu entendo, mas eu vou, tô super empolgado com a toalhinha aqui. E vou lá, aí eu vou levar a câmera, porque pode levar a câmera. Espero que ela não caia na água. Se ela não cair, eu gravo alguma coisa pra vocês. Mano, tá muito frio. So cool. This is so cool. O mais engraçado. Cheguei aqui, tá frio pra caralho. Mas nem dá tanto frio assim quando a gente tá. Porque tudo é quente aqui, né? Tá muito frio, tá tipo 3 graus. Mas como as piscinas são muito quentes e tem muita, sei lá, vapor saindo do chão, eu não tô sentindo frio. Muito engraçado. Eu tô aqui pelado e não tô sentindo tanto frio assim. Vou entrar na água daqui a pouco. Tem que cuidar da câmera aqui.
Finalmente entrei, né? Finalmente entrei. E tem um menino bonito chegando. Isso é muito da hora. Tô aqui em Budapeste, isso é muito bom. Pra você ver, eu tô sozinho, infelizmente. Mas é muito bom, muito da hora. Engraçado que tá frio, mas não dá pra sentir frio aqui dentro, porque tá super quente. E mesmo quando eu saio lá fora, não dá pra sentir frio, é super engraçado. Eu tô passando louco, todo mundo tá olhando pra mim com a câmera, acho que sou a única pessoa com câmera aqui. Não tem problema nenhum gravar, tirar foto, mas a galera fica meio olhando assim, o que esse cara tá fazendo com a câmera? Bom, agora tá frio pra caralho! Mano, isso é muito legal. Velho. Bom, agora já fui na piscina, tô molhado aqui. Tá frio pra caralho agora que eu saí da água. Tá bem frio. Tô indo em direção a outra banheira. São 3 banheiras pra fora e 15 banheiras lá dentro. Mas lá dentro não tem graça, o legal é aqui fora. Aí tem uma piscina e 2 banheiras aqui fora. Aí eu tô indo pra segunda banheira, depois eu vou nadar um pouquinho. Não pode levar a câmera na piscina, porque é uma piscina. Então eu vou levar a câmera de volta pra cabine. E acho que acabou por hoje, gente. E aí, o que vocês acharam?